O velho homem já morreu, vou pisar naquela terra que ele prometeu. Eu vou dançar a chuva. Uou! Gente, que bagunça! Galera, a gente tá aqui em Macaé. Olha isso aqui, olha isso aqui. Bom, agora eu vou falar, velho. Vai, fala. Galera, a gente tá aqui em Macaé e nós estávamos ali no Acampa Dentro. Nós fizemos um evento hoje para adorar e agradecer o nome do Senhor. Mas as águas entraram na igreja e agora nós estamos nas águas profundas. Olha pra isso, Macaé é assim, quando chove é assim. Mas mesmo assim estamos ligados no Senhor e vamos lançar agora no Farofa. Um abraço! Valeu! É nóis!